Bom dia. Cara, minhas músicas bagualona, cara. Aqui de cara agora. Mas foi muito louco, cara. Eu aforria lá dentro. Achar o fundo da barraca. Achar o fundo da barraca. É. Daí, aí isso eu não tem. Mesmo que eu fiquei de ponta cabeça, né? Porque, sim, com a cabeça. Tá... Mas eu tava com a cabeça na música. Cara, e fresquinho essa noite. Eu comecei a dormir só de roupa, tive que botar a coberta por cima. Eu dormi melhor. Eu fui no Uruguai um tempo e eu comprei esse kit aqui, cara. Melhor coisa que eu já comprei na minha vida. O que, que é? Equipamento. É uma jaqueta e uma calça. É a prova de chuva. Ela é uma capa de chuva, na realidade. Cara, ela tem a touca aqui dentro. Tu consegue guardar a touquinha em cima. E ela tem uma abertura aqui com tela por dentro. Meu, a maior parte das capas de chuva tu quase morre suando dentro. Aqui é top, cara. Não balança! Vai derrubar o meu fogareiro Master Blaster, cara. Porra, nem... Nossa, secadinha a roupa. Ah, vai secar de que jeito? Pois é, mas nem... No, ao contrário, na verdade, vai molhar mais. É. De fato. Eu tô orgulhoso do nosso acampamento aí, cara. Tô organizado agora, ó. Foi só eu assumir aqui a parte da cozinha, ficou organizado. O Rafa ajuda a contar. Né? Cara, Julião, toma descafeinado e testa pra ver se não dorme melhor, fica... Ah, sem dúvida, né? E eu, cara, quando faço café, eu tenho. Eu faço passado, de quando eu faço forte pra caralho. E eu tenho. Comprei aquela. Tem uma. Uma ostra daquela pequenininha pra fazer um expressozinho. Cara, eu ponho muito pó, fica muito. Eu não tinha ido no Suns Club ainda, cara. Eu fui lá em Blumenau esses dias. Fui lá renovar o passaporte, fui buscar. Porra, como tem coisa diferente, cara. A sorte que tu foi. Sim, mas quem pagou e tirou foto vai receber. Sim. Agora daqui pra frente não tem previsão de fazer passaporte mais. Mas acho que até a atualização não. Eles vão fazer. Porra! Porra! Sei só foi de ver eu fui cozinhando ontem. Me viu cozinhar, já conseguiu fazer aquele macete. Eu tô assistindo teus vídeos no YouTube. Cara, eu sou virado no Jiraya, cara. Na parte baixa ou na parte de... Peguei umas duas aqui na reta, aqui, daí peguei duas e jogando o resto, para lá. Não, eu vi da primeira. Uma, né, peguei lá. Mas da parte de cima ou da parte de baixo? De cima eu joguei ali, mas não bateu nada. O que mais pra dentro? Parte de cima desce muito bom. Eu tava comentando isso, Felipe, ontem. É, se nós dependesse do Rafa, ele desceu aqui e disse que não tinha peixe. Nós precisamos a tarde inteira. Bateu duas vezes ali assim. Ah, foi embora. Pau no cu. Cara, meu avô sempre dizia, cara,
A água é a mesma, guri. Que tu fica correndo atrás, né? Na volta desse açude? Não é bem assim. Não, mas você viu que outra vez eu fui persistente. É, tem, tem a... o lado. Porra, o esquema agora era ser... No alto daquele cume, plantei uma roseira. O vento no cume bate, a rosa no cume cheira. Salpicos no cume, salpicos. Ah, viu? Não fui eu que comecei. Bom dia, senhores. Café da manhã dos campeões. Carreteirozinho requentado com queijo. Pãozinho de aipim na manteiga. Cafezinho, chima. Fala, gaúcho. E... diga assim, ah, me deu um corridão, agora quer gravar videozinho. E aí, Rafa, pegou quantos trailers de manhã já? Meia guja. E como é que foi a... conta aí a cagada, como é que foi? Cara, deixa eu tomar meu remédio primeiro, cara. O desespero foi tanto que eu não consegui abrir a barraca, saí correndo igual um doido aqui. Aí não tinha como tirar. Que horas era? Que horas era? Era ali umas 4h30, acho não que era. Não havia clareado ainda. 4h30, não. Tava escuro. Tava sem luz. Quando eu vi, ainda salvou que tava no celular. Daí eu não sou muito bom pra cagar no mato, eu não curto. Aí, obrigado pela... só tirei a roupa, pela franqueza. Tirei a roupa toda assim, cara, e como foi, foi. Foi. A pelada tona. Eles são pobres a dar com pau. E não comem comida requentada. Obrigado, pessoal. Tá dando cena frente da câmera. Desculpe. Vai ali na frente da câmera, pede desculpa. É, essa merda, tá ligado? Até o final da pescaria, eu vou se pegar no tapa. Eu já... e... ui, cara. Ó, ó. Será que tem, moçada? Primeiro arremesso da manhã. E eu acho que não foi a mesma que bateu ali, ó. Eu vou mandar de novo lá. Ó. Tá na boca, ó. Aí, ó. Não, será que tem traíra, cara? Primeiro arremesso da manhã. Primeiro arremesso da manhã, cara. Tu é doido, velho. Vem aí. E olha só. Que baita traíra. Venha, venha, bicha, velho. Venha que eu já vou te tirar, porque... bateu outra ali também. Deixa eu ver se já sai fácil aqui. Não, né? Charutou. Aí, vai sair. Foi, embora. Olha o que que fez com o frog. Venha. Venha. Sapateia, danica. Parecia grande quando bateu lá no meio. Suvelinha. Suvelinha. Já solto aqui, ó. Rapidão, rapidão. Vamos embora. Pescando de frog, pessoal. Frogzinho tá show. Esse aqui é da matadeira. Você pode usar aí da sua preferência. Importante, pessoal, utilizar uma vara pancada, tá? Tem que ser uma vara de ação rápida. Pelo menos 17 libras, acho que é a Hokkaido 6,6, 17 libras. Eu gosto de vara longa para pescar assim de barranco. Para ter um bom arremesso, uma boa alavanca.
Esse material todo vocês encontram lá na Chumpesca, né? Já sabe. Lá em Palhoça. Beleza? Vamos lá, vamos de novo. Ai, soltou! Será boazinha, hein? Ó, não ferrou, ó. Tava só segurando na boca. Vamos ver se bate uma na sequência. Olha, essa é boa, hein? Tá na boca, ó. Aí! Essa eu vou ferrar. Essa eu vou ferrar. Aí! Opa, essa parece ser tão boa quanto a que eu perdi agora. Ah, soltou de novo! No mesmo lugar! Que loucura! E olha que eu ferrei ela, hein? Olha aí, pessoal. Se foi o líder. Acontece. Traíra grande. Botou o frog todo na boca. Tora mesmo. Pessoal, tem uma discussão sempre da espessura do líder. Eu sempre digo o seguinte. Se a traíra bater em cheio, é muito difícil. Mesmo um líder muito grosso, isso aqui é um 0,67. Vai estourar. Faz parte. Pequena. As grandes me escapam todas e as pequenas ficam. Pronto, obrigado. Aí. Ah! Meu Deus do céu! Tô perdendo todas, cara. Hoje tá difícil, hein? De fisgar uma. Das boas? Puta merda. Caramba. Vamos tentar aqui direto. Vai. Vai buscar. Olha aí. É cada arremesso uma paulada, cara. Ah, tu tem que ficar agora, né? Nossa, perdi de novo, cara. Que é isso? Meu Deus do céu. Deixa eu pôr um frog um pouco. Apesar que eu botei... Tava com esse aqui, perdi o frog. Agora tô pensando em pôr um menor pra ver se acerta a fisgada. Caramba, bicho. Perdi acho que mais 5, ó. Vamos sem corte, vamos de novo lá. Tem muita traíra ali. Mano, ó, já bateu, ó. Tá na boca dela, ó. Não, soltou. Antes de eu fisgar, ela soltou, achei melhor não fisgar. Vamos de novo. Cara, deve ter 1 milhão de traíras ali. Galera, eu percebi que ela tirou da boca, eu ia fisgar, eu aproveitei e não fisguei, tá? Isso. Agora eu vou lá de novo. Vai bater, ó. 3, 2, 1. Já bateu. Ó, soltou. Tá na boca, ó. Pegou de novo, ó. Aí, ó. Venha. Venha que essa eu não quero perder. Já perdi demais. A suvela, ó. As pequenas vêm e as grandes não vêm. É brincadeira? Olha aí, ó. Suvelinha dessa. Tu é doido. E as grandes me deixando tudo na mão. Venha, venha que tu é boa, venha que tu é boa. Aí, aqui, é boa nada, é, mas já é melhor que a outra, ó, já é melhor que a outra, ah, essa eu não soltava. Agora eu fisguei com gosto, ah, essa já é melhor que a outra, ó, aí, ó, desse padrão aqui já é legal, hein. Aí já é bem divertido. Não, vamos facilitar, né? Temos as ferramentas corretas, vamos utilizar. Aí, ó, bem mais fácil. Ó, aí, ó, viu? Se tivesse na minha mão, já tinha dado zebra. Aí, sorte. Eita, me molha logo cedo. Cara, que isso? Será que tem traíra, cara? Olha isso, cara. E não fica uma no plug.
Que coisa impressionante, cara. Galera, eu vou filmar isso de novo pra vocês. Eu duvido bater menos que 4 traíras na passada. Quer ver? Opa! E já bateu uma, e já bateu uma boa de cara. Eu acho que é minha maior, hein? É minha maior do dia, hein? E no plug é essa. Pô, tava difícil acertar uma no plug. Deixa eu dar uma confirmada aqui. Aí. Venha. Opa, acho que tem uma melhorzinha aqui, ó. Aê, garota. Rapaz. Aí, ó. Melhorzinha mesmo. Ah, essa já dá os 40. Ah, é minha maior. Com certeza minha maior. Coisa linda, hein? Coisa linda, coisa linda. Vem cá. Na Z90 dá desconto, papai. Coisa linda. Venha. Muito bem, galera. Aí, moçada, ó. Na Z90 da Deconto, tá chovendo um pouquinho. Das 100 aqui, ó, Hokkaido 66. Top demais aí, ó. Uma boa traíra saiu aqui agora, hein. Vamos lá, vamos atrás de mais. Ah, esse material vocês encontram lá na Chumpesca, já sabe disso, né? Valeu! Aí, pessoal, medi ela, deu 52. Porra, bela traíra, hein. Vai, guria, vai-te embora. Show! 52, cara.